Internautas que me viram, se não me viram, vão me ver no vídeo que eu fui a rainha da boate é Blanco. Ah, eu não sou a Rogéria natural, mas sou a couve. A couve da Rogéria. Nem que seja flor. Isso é a couve da Rogéria, adoro. Gente, olha só, já quero começar já mandando meus beijos aqui pra todos vocês que estão conectados no nosso MSN. Um beijo pro Renato Mendes. Tchau, Renatinho, beijão, amor. Isso, Deli, lembrando que estaremos na festa do aniversário dele, sexta-feira. Abalando. Um beijo pra Malu Martins, nossa amiga lá de fora. Beijo, Malu. Um beijo pra Ana, que tá entrando. O programa já começou? Aninha, já começou, Ana. Beijo no seu coração, beijo, cara. Ana. Beijo, Manu. Beijo, um beijo, pra beijo, Ana. Renato. Beijo, um beijo pro Leandro. Beijo, Leandro. Leandro. Nosso sócio, Murilo. Cíntia. Murilo. A Vampiloca. Beijo. A Vampiloca. Adoro. E um beijo a todos vocês que adicionaram o nosso MSN. E continuem adicionando. Vocês que estão assistindo e não adicionaram, adicionem, com certeza. Dwmedia.com, e se você quiser falar ao vivo com a gente. É, não é com nós, é com a gente. O grupo é jovem, tá? Com o Adriano Chion, que veio falar aqui do primeiro Day Gay de Sorocaba. Temos também Party Monster, aqui, né? Day Gay. Tá, dia 28 de março, agora, próximo. Ok? E temos também o pai. O Bárbaro de Chá, Wagner Dogum. E a Equete América de Oiá. Com certeza. Então, mil motivos para você mandar suas perguntas aí para os nossos convidados. Que hoje o nosso programa tá chiquérrimo, super interativo. O nosso programa sempre foi chiquérrimo. É, né? Somos, né? Mas somos. É que a gente trabalha unido, que essa equipe aqui é maravilhosa. A gente trabalha unido para que cada programa a gente traga uma novidade, uma coisa diferente. E vou deixar bem claro para vocês. Nós não somos de um programa de candomblé, não trazemos só pessoas de candomblé. Nós trazemos qualquer líder religioso. E que a gente vai atrás, convida, as pessoas se recusam a vir. E as pessoas de candomblé, venham, falam, explicam. Então não é que a gente só faz entrevista, só entrevista pessoas de candomblé. A gente entrevista qualquer líder de religião, qualquer filosofia de vida, qualquer seita que seja. Menos satânica, mas também se for bom. Né? Se tu é comida, eu fico até falando o diabo ali. Depois o que eu vi? Voltamos com o Baby Doll. Tá saindo. Tá saindo. Tá pesado, babadinho. Tá vendo? Quando eu sair, eu tenho só um recadinho pra você do Didio. Aqui que tá falando o seguinte, beijo a todas e avisa a Vanusa pra parar de fazer anúncio para não espantar os patrocinadores. Robson Lara e José Luiz. Robson, eu não espanto patrocinador. Se eu espantasse, eu falava de você. Sua múmia viva em pé. Bom, você, Lara, olha. Gente, sabe então, que é o Lara, né? Aqui em Sorocaba. Voltamos aqui com o Baby Doll. Lembrando vocês do nosso MSN, babydoll@twmedia.com, pra você participar, mandar suas perguntas aqui pros nossos entrevistados. Agora... temos o Adriano Chion, aqui do E-Jovem. Adriano, seja bem-vindo para falar do Day Gay. Olá, tudo bem? Olha que coisa linda, Day Gay. Tem tudo a ver, não é o Gay Day, é Day Gay. Distribuiu? Gay. Doou? Gay. Tudo com dá. Vendeu? Gay. Porque o gay é uma pessoa que dá mesmo, dá atenção. Dá show, dá energia, dá alegria e tal, que ele tiver pra dar, não é? Porque já é gay. Pois é, e temos também o Vitor, que veio falar da Party Monster, sexta edição. Seja bem-vindo, Vitor. Obrigado. O Carlão, nosso ex-baby doll. Tá na Party Monster também. Agora é Party Monster. Esse o Carlão faz de tudo, né? Eu acharia que vocês iam falar de fazer um ONG assim de parir de comer. Que olha. Você é a Lana. Ai, como é linguagem. Nossa, não, mas quem frequenta a festinha pra comer. É o Paulo, a Lana não veio. Mas é a Lana, por isso que eu tô falando. Não sei por que o Paulo tá reclamando. É a Lana, é sua prima.
Então vamos começar aqui com o Adriano. Adriano, fala pra gente sobre o Day Game. Eu não aguento, Vanusa. Tem que botar um negócio pra gente. A gente começa falando que não é jovem, né? Gente, deixa eu fazer só uma pergunta. Tá na moda agora, gordos da boneca? Que é os três. Ai, que foda. Ai, que tudo. Eu não sabia que tem essa adaptação de cabeça. Qual que é esse meu? Porque você não é uma pessoa gorda, né? Graças a Deus, não. Eu sou um gostoso. Ela já é mais fina, dona de ONG é obesa. Muda o foco, né? Adriana, a gente queria começar falando desse movimento que é o E-Jovem. Explica pra gente aí o que é o E-Jovem. Então, o E-Jovem, mais precisamente o E-Sorocaba, ele é uma ONG, um grupo de jovens LGBT, que atende jovens de 12 anos até 29 anos. E assim, ele faz parte de uma rede nacional. Então não existe só o E-Sorocaba, que é um grupo de E-Jovem. Existe o E-Campinas, o E-São Paulo, e fora de São Paulo tem o E-BH, que é o E-Espanha. Mas digamos assim, se depois dos 29 anos já não é mais o E-Sorocaba, o E-Jovem, o que é? O E-Maricona? Quem vai tratar com esse público dos 30? Se eu trouxer a minha amiga, que é mais velha daqui, o E-Gera ela. Mas legal esse momento. Legal. E o legal é que tem o E-Cuiabá, tem vários. E assim, tem uma organização que é nacional. Olha, esse ficou melhor, né? O E-Cuiabá. É legal que o apelido Cuiabá do E-Cuiabá é E-Cu. Olha! E-Cuiabá. Que tudo isso aí deve lotar. Então, é isso. É um grupo que, assim, ele tem três finalidades. Primeiro, ele é um grupo de apoio para aquele jovem que, assim, se depara com a questão, aí, eu gosto de homem, e aí, o que que eu vou fazer? Família, essas coisas. Família, com ele é ótimo. E é legal porque ele vê na família dele, às vezes ele tem irmão que fica com mulher, que namora, e ele se sente aquele monstro. Ele não tá se entendendo ainda, ele se compreendendo. E o E-Sorocaba vem ser esse monstro, é o brinco, que é um monte de pessoas diferentes junto, pra ele se encaixar, falar, ó, eu não sou diferente sozinho. Porque, assim, também ele pode procurar outros lugares, mas ele é jovem, tem, assim, uma ideia ainda de mundo que ele está construindo, então ele precisa ter um contato com outro jovem semelhante a ele, porque senão ele vai ficar com outro vergonha, homem. Ou com outro homem, é. Essas coisas, você não acha que os jovens hoje em dia, tipo, quando tem a parada gay, esses eventos, assim, que você falou, que o gay tem um dia para ser gay, não é? Você não acha que o jovem, às vezes, ele vem muito sem base do que é ser gay, o porquê desses eventos, o porquê da parada, o porquê da reivindicação. É verdade. E por isso que o período, nós dividimos o encontro em dois períodos. O segundo período vai ser o período para ele se montar, para ele desfilar, para ele fazer show, mas o primeiro período é de formação, para mostrar o que realmente nós estamos fazendo naquele dia. Não simplesmente, porque senão poderia, vai, um dia para bater cabelo, um dia para é legal botar uma peruca que dá um close. É, que não. Eu acho que particularmente, isso dá uma opinião minha, eu acho que o gay jovem, hoje em dia, ele já não tem muita formação. Ele já entra na boate, ele já quer ir pro dark room, entendeu? Ele já quer ir pro dark, ele já quer beber, ele já quer se montar, ele já quer se vestir de mulher. Entendeu? Mas ele mesmo, ele não sabe, ele não nem sabe por quê, né? Ele está ali. É, e outra, e o gay jovem, ele não tem respeito por nós que já abrimos portas para que eles pudessem hoje em dia andar na rua sem ser apedrejado. Entendeu? Que eles possam sentar nos ônibus hoje em dia e alguém que seja hétero sentar do lado deles. Porque na minha época eles não sentavam. E eu não na minha, nem eu. Irem em shopping, cinema, que são coisas normais, mas que para nós. Isso eu falo da década de 90. 80 não, porque eu ainda era criança. Mas na década de 90 que eu comecei a me montar, eu me montei em 94 a primeira vez. Gente, quando a gente ia pro cinema, o povo achava que era OVNI chegando no cinema, entendeu? Se você entrava no ônibus, era a última, todo ônibus ia pra frente. Pra se localizar então, pra lá, você ficava lá. Hoje em dia, quando eu tô numa boate, ou quando eu tô num ambiente gay, ou que seja hétero, enfim, mas que eu faço meus carão, que todo mundo fala que eu sou antipática, que eu faço meu carão, faço sim. Sabe por quê? Porque se as gayzinhas de 16, 17 anos, hoje em dia elas podem dar pinta na boate, foi a minha geração e as gerações da Vanusa e as outras gerações que tomamos muito tapa na cara
que a geração de hoje em dia possa estar dando pinta. Elas têm que respeitar, sim. Tanto a travesti, como as mariconas que elas falam, mas as mariconas também abriram espaço para elas. Hoje elas se julgam, né? Mas foram grandes transformistas no passado, já se montaram, fizeram show e abriram a porta até mesmo para que bate peruca hoje em dia. Com certeza. Tem uma loja que linda, ela tá batendo shows peruca. Shows de transformista que abriram portas para as drags. Que eram as drags, como a gente já disse, as drags estilo Priscila. Que hoje em dia as drags são totalmente tops. É verdade. Mas abriram portas. Então eu acho o seguinte, que eu peço, em nome meu e da minha geração, que vocês, de jovem, conscientizem os jovens gays a terem respeito.